Pessoal, vou dar uma dica bem rápida aqui para quem comprou um Export. O meu é o modelo Freestyle 2015, e ela estava fazendo bastante barulho nos bancos, banco traseiro, chega incomodando. A minha solução foi essa aqui, ó, fita isolante, tá? Você levanta o banco, né? Essa travinha aqui, ó, levanta ele e passa fita isolante aqui, ó, aqui lá no outro banco também, tá? Já testei aqui e resolveu. Espero que funcione com vocês aí.